Mais uma vez, as colônias de férias da Galinha Israel foram um sucesso. Passeios e brincadeiras fizeram a alegria da garotada todos os dias, misturando judaísmo com diversão. Após as rezas da manhã, sempre uma atividade temática. Rafael, quantas vezes você já veio aqui na colônia? Ah, não sei, acho que já foi umas 5 vezes. Tem várias atividades, a gente viaja, vai todo dia, vai para algum lugar. Desse ano a gente já foi para o SP Diversões, para o centro Olímpico de Ibirapuera. Aqui tem bastante amigos, dá para fazer mais. Tem jogo do barbante que ontem a gente fez, é bem legal. Ser um monitor-chefe, para mim é um privilégio poder cuidar das crianças, ensinar para eles Torar, ensinar para eles todos o que eles podem aprender numa colônia, que tem vezes que se aprende mais numa colônia do que numa escola. Você vive com as outras crianças de várias escolas. Para o público adolescente, houve ainda uma viagem a Petar, onde fizeram esportes radicais e visitaram as tradicionais cavernas. Os passeios são bem legais, assim, eles conseguem fazer coisas que e nos passeios que não dá para conseguir ir. Ficam anos tentando para as crianças poderem se divertir aqui na Galinha Israel. O que você mais gosta, a parte esportiva ou das peolot? Ou dos dois? Dos dois. Já veio outros anos na colônia? Já vim quase todos. O que você acha da colônia? Ah, bem legal, por causa que tem um monte de brincadeiras. Na colônia, no Shabatona também é legal. É um privilégio muito grande chegar desde estar nessa colônia desde pequeno e depois ir crescendo, ser madrich, até chegar a ser madrich-chefe. E como eu vivi nessa colônia, eu sei que realmente de coisas pequenas você vai aprendendo, justo das coisas pequenas que na escola você não percebe, porque na escola é uma vida inteira. Na colônia você vê como a vida é diferente também nas férias, começando o dia de uma forma diferente, e dá para aprender muito. Os pequenininhos do Minigan possuem muita energia. E para eles, também foram programados passeios e atividades temáticas. Nós acompanhamos um dia super especial com brincadeiras de circo. Legal! Por que que é legal? O que que vocês estão fazendo? Brincando. De futebol. Por que que estava legal? Porque os tios ajudaram. E do que mais vocês já brincaram? Muitos negócios. No pátio, brincaram de perna de pau, bambolê, cambalhota. Tudo com muita animação. Sempre com orgulho, coisa que seja. E até um lanchinho. A gente tem um outro olhar, porque eles estão de férias, então eles têm que se divertir bastante. É todo o tempo fazendo atividades com as monitoras, com as madrichot. A gente sai para passeios. E eu estou na coordenação há 3 anos. Então, assim, é uma experiência muito bacana. E assim, todo dia que eles saem, eles estão alegres e eles voltam alegres. Passeio do aquário. E foi legal? Pais que tinha lá no aquário? Tinha tubarão! Você se diverte muito com as crianças. É legal, uma experiência boa. As colônias Galinha Israel são uma opção divertida para entreter as crianças de todas as idades durante os meses de férias. Confira mais através do site galinhaisrael.com.br. Um dos mais aclamados violinistas da atualidade volta ao Brasil para um show exclusivo em prol do Teniad, Maxim Vengerov. Não perca esta oportunidade. Domingo, 24 de agosto, às 20 horas, no Teatro Municipal de São Paulo. Adquira seu ingresso pelo site www.compreingresso.com. ou pelos telefones 2626-0857 ou 3222-3385. Acendimento das velas de Shabbat. Dia 25 de julho, às 17 horas e 21 minutos. Kohar Nefesh é um conceito amplo e definido nos judaísmos, que existem situações em que uma pessoa ela tem a permissão, não só a permissão, tem até a mitzvah, a obrigação
de transgredir determinados preceitos para salvar a vida de uma pessoa. Mas não é permitido, por exemplo, para salvar os bens materiais, ou seja, a vida é importante. Então, em geral, tudo aquilo que incorre em risco em um tratamento médico, muitas vezes com relação ao Shabbat, às vezes com relação à cacheira também. Então, por exemplo, uma mulher que está dando, tá em trabalho de parto, então a gente tem que ir para a maternidade, fazer os trabalhos, tem que procurar evitar no máximo o que daria para ser feito com antecedência. Então, outro exemplo também, se tem uma pessoa que está doente e ela está precisando de um determinado medicamento e isso precisa ser trazido urgente, vamos supor que ela passa mal na sinagoga naquele momento, 10 pessoas saem, cada um para um canto diferente, para tentar trazer o mais rápido possível, apesar de que ela só vai precisar de um, mas as 10 recebem recompensa pelo fato de terem salvado uma vida. Tem 3 mitzvot, 3 leis gerais, em que a pessoa não pode transgredir, nem mesmo em caso de picor nefesh, nem mesmo em caso de salvar uma vida. Quais são esses 3 casos? Primeiro, idolatria. No caso de idolatria, se, por exemplo, uma pessoa vem à força e tenta obrigar alguém, um judeu, a se converter ou a fazer um pecado de idolatria, a se curvar para uma estátua, mesmo que se ele não fizer, ele corre o risco de morrer pelas mãos dessa pessoa, então ele não pode transgredir. O segundo caso, existe o caso de homicídio. A pessoa não pode matar outra pessoa inocente para salvar sua pele, mas é permitido legítima defesa. Tá? E a outra questão também que não é permitido, nem mesmo em caso de vida ou morte, é com relação aos pecados sexuais. Existe o assunto de picuar nefesh, não só no sentido material, mas também no sentido espiritual. Então, quando nós vemos uma pessoa que está em iminente estado de morrer, nós procuramos fazer de tudo para salvá-la. Assim como salvar uma pessoa no plano físico é tão importante, que é considerado como a pessoa salvou uma humanidade inteira, a mesma coisa acontece no plano espiritual. Se nós temos uma oportunidade de influenciar positivamente alguém para que ela melhore seus atos, melhore sua conduta, ela estude mais, ela se torne uma pessoa melhor e ela evite de cair no sentido espiritual, então isso também é uma questão de picuar nefesh. Ich verbinde sich jede Sache mit Zidokim, das darf ich schon machen. Dann sage ich, Pat Kola, und das ist ein Zulistin. Moment. Dann sage ich, Stande Kain, wenn ich die Barache habe. Und ich sage, ich bin dran, wenn ich die Barache habe. Moment, wenn ich Rosa. Ihr Mensch, ihr Zoll. Nein, ihr Mensch, ihr Zoll. Ja, das ist so. Bei Kolion. Aber die Kirsten, ich sage, ich noch nicht, ich mache Sachschulung. אני מחזיק את התפקוד הזה, אז מין הגייר, נשתוק, ידר שפור, ידר רוב, כן, מחל, ופשטית, ואני יכול לנס ביטת עשרה שנייה, זה איתו. אני מבלי חזק. וזה סיוט לך מאות רבע, מאות רבע, את זה לא איש מחוץ לורץ, ולא יול חבייה. אני רציס עוד, אז בסדר סכוס. יש לך רציס לורץ. אבל בן שלנו, אתה כוון, אין מחוץ לורץ. אבל עם שבסודס. עם שבסודס, כן. בן פשוט יש.